Você tem aí uma Smart TV no seu quarto? Pratica atividades íntimas em frente à TV? Acho que não é uma boa ideia. E mesmo que você tape a câmera da sua Smart TV, o que é algo bem simples e não requer nenhum conhecimento específico, e consiga desativar os microfones, não é o suficiente para proteger a sua privacidade na sua casa. Porque os modelos de Smart TV mais recentes vêm pré-carregados com o ACR, um acrônimo para Automatic Content Recognition, ou, para o português, Software de Reconhecimento Automático de Conteúdo. Se você não ouviu esse termo antes, não se sinta mal. Até porque não é do interesse dos fabricantes explicarem para os seus potenciais clientes que eles levarão sua Smart TV para casa junto com o spyware. E isso é definitivamente parte do problema. Então, o que é o ACR? Basta darmos uma olhada na política de privacidade da Samsung, que ela nos dá uma pista. Abre aspas. Para fornecer experiências personalizadas de Smart TV, alguns de nossos recursos e serviços contarão com seu histórico de visualização de TV e informações de uso de Smart TV. E em seguida, eles completam. Seu histórico de visualização de TV, incluindo informações sobre as redes, canais, sites visitados e programas vistos em sua Smart TV, e o tempo gasto para vê-los, podemos usar o reconhecimento automático de conteúdo, o ACR, e outras tecnologias para capturar essas informações. Explica a política com data de 1º de julho deste ano, de 2021. Em outras palavras, imagine dezenas de empresas anunciantes em pé sobre você sempre que você liga sua TV, gravando em detalhes tudo que você assiste e por quanto tempo você assiste, e então enviando e possivelmente vendendo seus hábitos pessoais para terceiros que você nem faz ideia, mas que agora possuem seu endereço de IP, que pode ser facilmente associado à sua identidade e ao seu endereço físico real, vinculados aos seus hábitos e gostos. A política de privacidade da LG diz algo parecido. Basta buscar por acordo de usuário e em configurações gerais, no seu televisor, ou escondido em algum menu, eles deixam claro que tanto os dados de voz quanto a interação com o controle remoto, como dar pausa ou dar play, padrão de rolagem e visualização de conteúdo, são coletados e compartilhados com terceiros ao redor do mundo. Já a política de privacidade da fabricante americana Vizio deixa claro que seus dados provavelmente não ficarão apenas com a Vizio. Abre aspas. Quando a coleta de ACR estiver ligada, poderemos compartilhar dados de visualização com parceiros, incluindo empresas de análise, empresas de mídia e anunciantes. A visualização de dados, às vezes, é aprimorada com dados demográficos e dados sobre ações digitais, por exemplo, compras digitais e outros comportamentos do consumidor tomados por dispositivos associados ao endereço de IP que coletamos. Fecha aspas. E quando você pensa sobre o que as empresas podem ser capazes de inferir a partir dos seus hábitos de visualização, as suas crenças, crenças religiosas e políticas, o seu nível de renda, o seu estado civil, sua propensão para tipos específicos de conteúdo sensível ou pornografia, fica ainda mais assustador. Não sei você, mas isso para mim é bastante bizarro. Qual será o próximo passo? Ler pensamentos? Vamos.